Olá, turma do YouTube, um abraço para todos. Eu tenho aqui uma placa da caixa da Oneal, modelo 5050. Essa caixa apresenta um barulho estranho, viu? Começa a pipocar, aí a galera aí troca tudo e não resolve o problema. Não vai sair trocando as coisas à toa não, viu? Tem gente que troca capacitor, diodo, transistor. Primeira coisa que vocês devem trocar é os 4 transistorzinhos. Esses dois aqui e esses dois aqui, ó. Viu? O número dele é 42 e 92. Primeira coisa que vocês devem fazer, troca logo os 4. Não precisa nem medir para ver se tá bom não. Faz só trocar. E aí vê o comportamento. É isso aí, viu? Um abraço. Chama.